Pega, tem que tirar nele, hein? Adrão, Zé. Vamos, aqui.
ali, ó. Sai ali, ali, ó. Já foi. Aqui, ó. Tem dois, ó. Thank you.
Vai, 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 vai.
Vem, Chimé. Vai com ela! Chuta! Vai,
campeão, até se não, goleiro. Não adianta, não, pelo amor de Deus, rapaz. Aqui atrás. Tem, amor!